O Brasil caiu duas posições no ranking global de percepção da corrupção. Olha aqui, em 2021, o Brasil ficou na 96ª posição entre 180 países. Como vocês viram aí, o Brasil segue descendo a ladeira em matéria de corrupção. O relatório que acabou de sair hein, da Transparência Internacional, uma instituição respeitadíssima no mundo inteiro, da prova de que o Brasil, com o governo Bolsonaro, descambou, descarrilhou para a corrupção. Hoje nós estamos atrás dos BRICS, Rússia, Índia, China, África do Sul, em matéria de corrupção, e nos transformamos com o governo Bolsonaro em lanterninhas aqui na América Latina e na região do Caribe. Hoje nós estamos aí na última colocação né, nos índices de corrupção. Então é isso. E por que isso aconteceu? Porque com o governo Bolsonaro para fazer a blindagem dos atos de corrupção do Bolsonaro, dos seus filhos e também dos empresários apaniguados, o Bolsonaro promoveu o aparelhamento das instituições que promovem a fiscalização e o controle dos órgãos públicos no Brasil. Então a Receita Federal hoje foi aparelhada a polícia federal está caminhando para se transformar em polícia política também foi aparelhada, né? a ABIN, agência brasileira de informações também foi aparelhada, até a controladoria geral da união, vocês sabem o senado da república fez a CPI da pandemia, descobriu mais de corrupção na compra das vacinas, a famosa lá um dólar né, por uma dose o relatório foi encaminhado para a CGU, Controladoria Geral da União, e até agora nada. Por quê? Porque também foi aparelhada pelo governo Bolsonaro. E a Câmara dos Deputados, então, não precisa dizer mais nada, né? Nem CPI abre. Por quê? Porque o Bolsonaro montou o tal do orçamento secreto. Para comprar apoio parlamentar na Câmara. E o resultado é esse. As instituições de fiscalização e controle hoje, com o Bolsonaro, estão todas aparelhadas e a corrupção no Brasil hoje está descontrolada, como mostra o relatório da Transparência Internacional. É por isso que nós precisamos intensificar a nossa luta pelo fora Bolsonaro, o impeachment já.